Olá pessoal, meu nome é Josi e eu sou do blog Alfinetadas da Moda. Se você não é inscrito aqui no canal, já clica aqui embaixo no botãozinho inscrever-se e ativa o sininho para toda vez que eu postar vídeo você receber uma notificação. A gente vai fazer nesse vídeo um vestido usando este tecido aqui, então se você quiser que o seu vestido fique com o mesmo caimento, você tem que usar o mesmo tecido, tá, gente? Senão não fica com o mesmo caimento. Eu sempre falo isso nos vídeos. Eu vou começar agora os vídeos falando um pouquinho sobre tecido, tá? Assim vocês vão tirando suas dúvidas sobre tecido, que é uma coisa que gera muita dúvidas em vocês do tecido. Este vestido eu vou usar um crepe Carolina. O crepe Carolina, ele é este tecido aqui, olha, tá vendo? Ele tem uma leve textura, como vocês, não sei se dá pra ver aí no vídeo, tá? Ele não é transparente. E este crepe específico, ele tem um pouco de elastano. Pouco, mas tem, tá vendo? Olha, não é tipo, nossa, vou fazer um vestido tubinho e não vou pôr zíper. Não, vai precisar de zíper, mas ele dá aquele caimento bonito no corpo. E se eu não me engano, ele tem 2% de elastano. Então, esses 2% de elastano, a peça fica perfeita no corpo. Então, ele é muito bom para você fazer vestido justinho, vestido solto, calças, blusas. Ele é ideal. Gente, se tem um tecido que ele é. Não é que nem uma viscose, por exemplo, que uma viscose. Se você fizer esse mesmo modelo de vestido com uma viscose, não vai ficar estruturado. Então, ele dá uma estrutura e, ao mesmo tempo, ele dá caimento na peça, o crepe Carolina, tá? Eu já tenho alguns vestidos aqui com crepe Carolina. Eu adoro esse tecido. Se fosse para mim substituir esse tecido para ficar com o mesmo caimento, um tecido que eu indico é o cetim Hollywood, que ele também vai ficar bem estruturado, ele também tem um pouco de elastano, então também vai dar o mesmo efeito, tá? Então, se for para substituir, eu substituiria pelo cetim Hollywood, caso você queira, não queira usar o crepe Carolina, ok? Bom, para fazer esse vestido, eu tô usando aqui 2 metros de tecido. Vai sobrar um pouquinho de tecido. Eu tô fazendo a saia godê total. Mas eu não vou cortar a saia com vocês porque eu já tenho um vídeo ensinando, um não, né, gente? Vários vídeos ensinando a fazer saia godê, não tem segredo, tá? Este tecido aqui vocês encontram lá no Saia de Saia e lá tem outras opções. Eu amei essa cor de tecido, sabe? Gente, eu não gosto muito de roupas pretas, mas eu confesso que ultimamente eu tô pegando bastante coisa, mas mais voltado pro preto. Acho que o gosto com o decorrer do tempo vai mudando. Então, ele é preto e ele tem essas mesclas aqui, esses riscos, assim, todos coloridos, assim. Então, eu achei super lindo. A intenção era ter feito ele para usar no ano novo, né? Porque ele tem todas as cores. Mas não deu tempo de fazer. Então, a gente vai fazer para usar agora no começo do ano mesmo. A gente fica lindo com salto, com tênis, com rasteirinha. E você não precisa necessariamente fazer a saia godê, tá? Eu adoro saia godê. Eu acho que fica super charmosa. E eu vou pôr aqui na foto a inspiração da parte de cima do vestido para vocês verem o que que eu estou pretendendo fazer. A gente vai usar barbatana. Eu vou usar essa de plástico, tá? Que eu sei que vocês vão me perguntar. Olha, então ela é de plástico, não é de metal, não tem necessidade. Bom, se você quiser usar, pode usar, mas eu não acho que tenha necessidade. Eu vou usar essa de plástico, não sei ainda. Eu estou pensando se eu vou pôr. Vai depender de como ele vai ficar. Então, aqui, esse pedaço que eu estou mostrando pra vocês, na verdade, já é a minha saia godê que eu cortei, tá? Ó, tá aqui a minha saia godê que eu já cortei. Eu vou fazer apenas uma abertura, porque vai zíper. Então, a minha saia godê já está pronta. E agora a gente vai cortar aí a parte da blusa. Vocês vão ficar com o vídeo cortando a parte da blusa. E aí a gente já vem montar. Tanto este tecido como o cetim Hollywood, vocês encontram os dois no site do Saia de Saia. Vou deixar passando aqui o telefone da rua para vocês. Caso vocês não encontrem nenhum estampa que vocês gostem, manda para ela que ela tira foto para vocês e manda tudo que tem disponível lá na loja física, tá? Que é, gente, a loja física do site Saia tem muito mais opção do que no site. Então, se você preferir, manda o WhatsApp que as meninas lá, a rua, vai te atender e te manda aí todas as fotos do que ela tem disponível na loja. Então, é bem bacana esse atendimento, bem exclusivo, tá certo? Então, agora a gente vai cortar a blusa.
Então, tá aqui a blusa, a parte da frente e a parte das costas. Na parte da frente, tanto na parte da frente quanto na parte das costas, a gente vai fazer tudo embutido, tá? Então, eu cortei duas vezes aqui na dobra do tecido a frente, quatro vezes aqui a lateral. E as costas, quatro vezes cada parte, porque a gente vai colocar zíper aqui, ó. Tá? A gente vai colocar um zíper aqui nas costas pra esse vestido ficar bem bacana. A alça dele, a inspiração aí, a alça tá no mesmo tecido, se eu não me engano, mas eu não vou fazer. Eu vou fazer a alça, eu acho que vou fazer de elástico. Eu fiz aí um vestido no final do ano com a alça de elástico e eu adorei, gente. Eu adorei o resultado que dá. E dá uma praticidade, assim, não fica incomodando. Porque geralmente blusas de alcinhas pra mim me incomodam, tá vendo? Então, com essa daqui não incomodou. Então, eu tô pensando, talvez eu use esse elástico aqui que eu tenho, olha, que ele é redondinho. Então, fica super legal também. Vamos ver aí no decorrer do vídeo, ou se eu vou fazer com o próprio tecido, tá? E as barbatanas, aonde que vai as barbatanas, caso você queira colocar aí no seu vestido, aonde que você vai colocar? Como a gente quer que ele fique bem estruturado, então as barbatanas, elas vão sempre assim, olha, no meio das costuras, tá? Então, iria uma barbatana aqui, iria uma barbatana aqui no meio, tá? Porque assim ele fica bem estruturado e fica durinho. E como eu quero deixar ele bem pontudinho, então eu acho que eu vou colocar por isso. Porque ele vai colocar aqui, tá vendo, ó? E aí ele vai ficar, quando eu juntar, né? Ele vai ficar com essas, vai ficar essas duas partes aqui. Então, eu tô achando que eu vou colocar a barbatana pra ele dar essa estruturada, tá? O ideal até seria eu passar uma costura e colocar, acho que uma barbatana aqui e uma aqui. Não sei se eu vou fazer isso. Ou se eu deixo somente nas costuras mesmo. É na hora que eu terminar de fazer pelo menos uma das partes, né? Aí eu já vou ter uma ideia melhor se eu vou ou não precisar usar a barbatana. Assim, é opcional, tá? Não é uma coisa que precisa ou não. Você pode ou não usar. Eu vou ver se eu vou ou não usar a barbatana. Então, vamos começar aqui pela parte da frente, olha. Eu vou tirar aqui e a gente já vai começar a costurar isso daqui, ó. Então, você vai pegar aqui, ó. Vou separar aqui, ó, então você vai pegar o meio e vai colocar aqui, ó, lado direito do tecido com lado direito do tecido e vai fechar aqui as laterais, tá? Vou fazer isso aqui dos dois lados. E ele vai ficar, então, com esses bicos aqui, olha. Com esses dois biquinhos aqui, ó. Que eu já... O que que eu fiz? Eu costurei... Eu já preguei errado. É aqui, ó. Ele vai ficar com esses dois bicos, que é o charme do vestido. São esses dois biquinhos dele, tá? Aí, depois nós vamos pegar aqui as laterais. Mesma coisa. Separa já as laterais. Ó. Duas aqui, e você vai montar igual, tá? Seria como se você estivesse fazendo duas partes aqui do vestido. Você vai colocar, ó, lado direito do tecido com lado direito do tecido. E esta parte aqui, você já pode vir aqui e já colocar também, olha, na lateral aqui, ó, lado direito do tecido. Ao lado direito do tecido, que é uma costura reta. Ó, daí a blusa vai ficar inteira montadinha, ó. Você vem aqui. E aí, você vai repetir o processo com aquela outra parte, que seria o forro, que a gente vai embutir isso daqui. Então, vai ficar aberto assim, tá? Porque aqui, nessa parte aqui, é onde vai o zíper do nosso vestido, tá certo? Então, você vai montar essa blusa, essa parte da blusa, e depois você já vai fazer o mesmo processo com a outra parte, que seria o forro, que é igual, tá certo?
A gente vai costurar na máquina reta, usando agulha. Eu vou usar a agulha de cabeça dourada número 14, porque não é malha, mas tem um pouco de elastano. Então, eu prefiro usar, quando tem um pouco de elastano, essa agulha de cabeça dourada, certo? Então, é número 14 no ponto 3 aí da sua máquina. E você pode fazer os acabamentos no overlock, se você preferir. Eu não vou fazer ainda os acabamentos no overlock, porque eu não sei ainda se eu vou colocar barbatana ou não. Então, eu quero. Se você for pôr a barbatana, você tem que deixar tipo um túnel, né? Então, você não pode passar no overlock muito próximo, senão você não vai ter esse túnel, tá certo? Então, bora pra máquina. Então, eu montei as duas partes aqui da minha blusa, tá vendo, Oda? Aí você fala, nossa, Jesus, mas por que que tem tanta costura? Porque nessas costuras eu já coloco as pences embutidas. Então, essas costuras, na verdade, são recortes, que são pences, que não a gente não precisa ficar fechando as pences para dar certinho no corpo, entendeu? Então, por isso, este monte de costura, né? Porque poderia ser duas peças, né? A parte da frente e a parte das costas. Mas como a gente está trabalhando com tecido plano, ele tem elastano, mas não é tanto elastano assim. Então, é necessário a gente fazer pences para ajustar certinho no corpo. Olha só, eu coloquei aqui a minha barbatana. A minha barbatana, eu guardo ela enrolada. O que que acontece? Ela cria essa onda. Então, na hora que eu coloco na peça, olha, fica levantada. Pra pôr a barbatana, você cria, ó, tá vendo? Ficou a costura, né? Tem a costura aqui, por isso que eu falei de não passar no overlock. Você dobra a costura e passa uma costura bem na pontinha, tá? Ó, vou te mostrar aqui pra vocês. Ó, eu passo uma costura bem na bordinha e aí eu enfio a barbatana aqui no meio. Aí, eu coloquei a barbatana nessas recortes aqui da frente e nos recortes das costas. Na costura lateral eu não coloquei, não tem necessidade, até porque debaixo do braço às vezes incomoda. Então eu não aconselho a colocar debaixo do braço, a não ser que seja um corpete, que daí precisa ter, né? Mas em vestido eu não aconselho, porque vai acaba machucando às vezes. Então agora a gente vai embutir. Então eu vou pegar minha blusa aqui e vou colocar, olha, lado direito do tecido com lado direito do tecido. E vou passar uma costura pela parte superior da minha blusa, deixando aberta aqui a lateral,
Pode deixar aberto um cantinho assim da lateral, que a gente vai pôr o zíper, tá? E a parte de baixo. E aonde mais eu vou deixar aberto, gente? Eu não vou fechar os dois biquinhos, tá? E aqui na minha parte das costas, aonde eu vou colocar as alças, que vai ser aqui. Eu vou deixar então um vão. Por quê? Porque eu vou costurar, vou colocar no corpo e aí eu vou medir a altura das minhas alças. Eu vou colocar a alça de elástico, tá? Então vão sair duas alças, uma de cada biquinho. Então essas partes eu não vou costurar. É só ir pra máquina e fazer essa parte aqui do acabamento. Sempre colocando, né? Costura com costura e aí vem fechando tudo, tá? Só lembrando de não fechar onde você vai colocar as alças. Olha, o que que eu fiz? Passei aqui, olha, unindo a saia na minha parte do corpinho, passei uma costura na overlock, tá? Aqui eu acabei fechando, mas vai dar na mesma, porque eu não vou colocar o zíper embutido. Então, essa parte eu vou acabar passando na overlock, porque eu vou dobrar isso daqui pra dentro, olha, pra colocar o zíper, tá? Então, vai dar na mesma. Como eu já tenho um vídeo ensinando como colocar zíper. Gente, para esse vídeo não ficar gigantesco, eu vou colocar o zíper e aí eu volto já com o vestido finalizado. É só colocar o zíper aqui e depois finalizar fechando aqui a parte que ficar aberta, tá? Eu vou colocar um zíper comum, não vou colocar zíper invisível, mas aí fica a seu critério o tipo de zíper que você preferir colocar. Já tem um vídeo aqui no canal ensinando a colocar os dois tipos de zíper, tá? Então, eu vou colocar o zíper, fazer a barrinha e aí o vestido já vai estar finalizado, ok?
aqui, pessoal, o resultado final. Olha, eu fiz a barrinha. Eu tenho até que passar no ferro, porque em alguns lugares, olha, ela ficou meia, tá vendo? Franzidinha. Ó, então, coloquei aqui, né? Como vocês viram, a barbatana. Então, ela fica bem estruturada. Na parte das costas, ficou desta forma, olha, o zíper, tá? Confesso que, olha o que eu fiz sem querer, gente. Bem na frente, puxei um fio, tá vendo? Mas, se você colocar ele com um cintinho, não vai nem parecer. Mas olha que graça que ele ficou. Bem diferente o modelo, tá? Apesar de ele ser um modelo bem diferentão aqui em cima, ele é simples de fazer, tá, gente? Ele não é difícil de fazer. É só ter um pouquinho de paciência que ele fica perfeitinho, ó. Ficou desta forma. O molde vai estar disponível no site do 36 ao 56, somente da parte de cima, tá? Porque a parte de baixo não tem necessidade. O link ensinando como pregar zíper está aqui embaixo no bloco de informação. Qualquer dúvida que vocês tenham, pode me deixar aqui embaixo nos comentários ou pode me enviar por e-mail. Eu espero vocês em um próximo vídeo.